Ei! Você estoura! Ai! Ô, não espero! Ai! Filho dela. Ô, mãe! Ô, mãe! Ô, mãe! Ô, mãe! Toma!
Tá aí, assim não. Tinha que acostumar primeiro. Eu não deixei cair, mano. Vai! Porra! Aí, ó, você joga na minha cara, eu tenho que pegar. Ai, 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 ai. Eu tô me... Tem um quilo aqui. Não. Você quer uma caneca grandona? Vai, vai. Isso aqui é pra malhar. Boa! Eu tô com chifre! Ai! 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 Manca! Tenta agarrar com os dedos pra mim, estoura! Oh! Ah! Oh, você mancou! Ah, tá bom já. Ai, tá bom. Não quero, tô coçando, velho.